Olha aí, galera, terminando. Aqui, galera, foi uma limpada, como é que eu posso dizer? Uma lavada na mangueira, viu? Não usei jato, nada. Fui só na mangueira mesmo. Olha aí. Vocês se lembram como é a cor que tava, né? E esse paralama, galera, ó. Aqui deu um pin, galera. Não pode passar a mão agora, senão vai manchar. Olha aí, ó. Aqui dentro não deu pra sair direito, porque tá muito impregnado. Essa moto tinha uns 2, 3 anos que ninguém lavava mesmo. Só rebolar a água, sabe? Olha aí. E a mancha que tinha no... Aqui eu consegui tirar, ó. E aqui, galera, era branco, velho. Consegui dar uma ajeitada mais. Se inscreva no meu canal e deixe seu like, galera. Valeu. Muito obrigado a todos aí que assistiram até aqui. E uma dica, galera, que eu vou dar pra vocês. Quando vocês pedirem pra alguém lavar a moto de vocês, ou até mesmo vocês virem em casa, vocês não deixem aquele espingo aqui, ó. Que o que faz isso, ó, é aquele espingo que fica. Porque a água tem cloro, aí com o tempo vai manchando o seu motor, ok? Valeu, galera.